falando assim. Seu Itamar, eu só imaginava que era. Já andei nesse Brasil todo, né? Nunca vi isso. Essa Amazônia toda. Agora igual isso aqui. Quando o sol está mais forte, o reflexo da água bate ali e Francisco, reflete no. Francisco Zé aqui, ó. Repórter. É. Repórter agora, né? É. Repórter um dia, ó. É, galera. E aqui, pessoal, aqui eu tô vendo que aqui eu tô com 5 anos que eu tô aqui, não quero sair daqui não. Eita! Tá vendo que depoimento?